rapaziada, bem-vindos a mais um vídeo. Uma excelente semana para vocês, uma semana abençoada, com muitas realizações através de Deus. Rapaziada, o vídeo de hoje é um vídeo simples, mas quero que vocês prestem atenção em alguns detalhes muito importantes que eu vou passar para vocês aqui e a eficiência desse método. Rapaziada, é o seguinte, o título já diz, acerto fino com wideband. O que é o wideband? Rapaziada, o wideband nada mais é do que um aparelho que foi criado, né, juntamente com a sonda lambda para calcular o valor de lambda da queima, da mistura, tá? Que queima, que mistura? De combustível de um motor, pode ser original ou preparado, tá? As injeções programáveis, essas Fluotech para carros turbo, também tem Gpro, Pandu, enfim, uma inúmeras marcas, elas muitas já têm integrado essa informação no próprio sistema da injeção. Esse valor de lambda, ele vai variar o acerto e o valor de acordo com o seu uso e a sua preparação, tá? Às vezes algum preparador quer utilizar um valor que mais lhe agrada, existem os padrões também, tá? E a questão do acerto, pessoal, eu também não vou falar para vocês que o melhor acerto é com ela, porque eu faço muito acerto sem sonda. Ah, mas quem garante que o acerto fica bom? Vou ser sincero aqui para vocês nesse vídeo. Eu fiz o acerto da moto do Alisson, que é um motor que já tem 4 anos rodando nas entregas, um motor OHC, com pistão 67. E fiz a estrada do Érico, que é uma estrada preta também, só que ele usa mais para passeio, com pistão 66. E as duas motos foram acertadas, vamos dizer no termo grosseiro, no olho e no ouvido e na experiência. E quando eu passei a sonda, as motos já estavam 99% alinhadas. A vermelha já rodou 4 anos nesse acerto. A gente deu uma lapidada, limpezas de carburador, vira a volta, coloca um litrinho de gasolina no meio do álcool, né? Mas se o mecânico ele tem experiência, ele vai acertar seu motor perfeitamente, sem sonda, sem dinamômetro. Tá tendo uns dinamômetro aí, pessoal, que tá dando umas informações totalmente fora de base. Mas se vocês querem acreditar, vocês são livres. O que a gente quer trazer aqui sempre é a verdade para você que é nosso inscrito. Então, rapaziada, a gente fez um acertinho nessas motos. Valor de sonda lambda que a gente utiliza aqui no álcool, tá? Na marcha lenta ali, de 75 para cima, até 75, 80, 85 na marcha lenta, que a gente usa um pouquinho mais gorda. Rodando 90, 92, 95 para estourar. Como que isso vai variar? Taxa de compressão, combustível, ignição, que muda ponto, tá? O material do pistão, porque tem moto que você não pode abusar muito de dar uma secada, dentre outros detalhes, tá bom? Então acompanha o vídeo aí, vai ficar bem bacana. Rapaziada, motorzinho OHC, preparação básica das básicas, comandinho não faz um barulho, essa vibração aqui da rampa, ó, vou segurar, pistonete, ó, motor 100% silencioso, balanceado, no álcool.
HCzinho no flat. Pistão 66. HCzinho no XLX, pistão 67. Então, rapaziada, lembrando a vocês que acerto nem sempre é necessário ferramentas de medida de lambda ou de dinamômetro para ser bem feito. Pessoas podem usar dedicação, conhecimento e paciência. Acerta. Para quem conhece o funcionamento de um motor, sabe se o motor está liso, se o motor está sobrando, se o motor está superaquecendo, se está faltando. Porque tudo prejudica. Muitas vezes a pessoa fala, vou deixar sobrando para não fundir, para não colar. Você está contaminando o óleo, você está lavando o filme de lubrificação do cilindro, tá? Vou deixar afinada para poder correr. Vai superaquecer, vai dilatar e vai prejudicar, tá? Então sempre vai haver o ideal, beleza? Dúvidas, pessoal? Comentem aqui. A gente não é o melhor, mas a gente busca ser o melhor a cada dia. E a nossa dedicação é para isso aqui. Esse é o nosso trabalho, essa é a nossa casa. E vocês vão ser sempre bem-vindos aqui. E a gente vai estar sempre disposto a dar o melhor por vocês, que são nossos clientes e que confiam no nosso trabalho. E aqui fica o meu muito obrigado e a minha gratidão a todos que me acompanham, que compram comigo, que arrumam moto aqui na minha oficina. Vocês garantem o pão de cada dia na minha casa. E eu garanto para vocês sempre o melhor serviço e a melhor mão de obra, beleza? Além do amor e o carinho que eu tenho por moto, que eu já nasci aqui dentro e eu não gosto de brincar em serviço. Rapaziada, uma excelente semana para vocês. Nunca se esqueçam de sempre pedir e agradecer a Deus, porque através dele a gente pode realizar tudo aquilo que a gente quer. Forte abraço, uma excelente semana a todos e até o próximo vídeo. Fui!